Oi amigos, bom dia, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu sou a Day e esse aqui é o Blog by Day, sejam todos muito bem-vindos. No vídeo de hoje vou mostrar a execução deste poncho tamanho médio no tricô que eu confeccionei com dois novelos do fio batik da Círculo, o fininho, e eu utilizei agulhas retas, circulares na verdade, só para caber mais pontos. Se você não tem agulha circular, você consegue tecer essa peça nas retas tradicionais, eu indico a mais longa. E essa é uma receita, gente, bem versátil, porque nela você vai aprender a confeccionar um chale, né, um echarpe triangular, um lenço menorzinho, e depois a gente vai unir ele para fazer esse poncho, que como eu falei pra vocês, é bem tranquilo de fazer. As franjas eu confeccionei com molê, tá bom? E elas são opcionais, você pode colocar ou não, eu vou deixar a lista de material, tensão, amostra, receita escrita com botãozinho para você imprimir e guardar lá no Blog by Day. Então visite, os links estão aqui embaixo no box de descrição, vou deixar os links aqui do lado, que o Blog by Day é o seu caderno de tricô na internet, você já sabe. Então vamos tricotar e eu vejo vocês no fim do vídeo. Para confeccionar o nosso poncho, eu estou utilizando o fio batik da Círculo. Eu escolhi esse tom mesclado de azul. Cada novelo tem 277 takes, 100 gramas, 100% acrílico, 360 metros. E eu estou utilizando a cor 9172. Todas as informações eu vou deixar no blog, caso você queira substituir o fio. Para confeccionar o nosso poncho, você pode utilizar as agulhas circulares como retas ou as agulhas retas tradicionais no tricô, eu indico as longas, tanto faz. Você também vai precisar de uma tesoura, agulha de tapeçaria e, se você tiver, marcadores, mas eles não são obrigatórios. Eu vou utilizar a agulha circular no vídeo porque ele não bate na mesa, tá bom? Porque é mais fácil para utilizar. Mas se você não tem, você pode utilizar as retas, olha, tradicionais para tecer toda a peça. Eu vou começar colocando, pelo método tradicional da ponta longa, 5 pontos na minha agulha. Então vamos lá, apenas 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. Perfeito? Então aqui estão 5 pontos colocados na agulha. A segunda carreira é uma carreira pelo lado do direito e nós vamos colocar os marcadores nela para ficar mais fácil a tecer a peça, para você não ter que ficar contando muito. Então a gente vai começar e ele é tecido em meia. Então nós vamos tecer o primeiro ponto da nossa carreira normalzinho em meia. Depois de tecer ele, o fio que está lá atrás vai dar uma voltinha na nossa agulha e a gente faz uma laçada. Não aperte muito a sua laçada. O quarto ponto, ele é em meia novamente. Então, a gente só tece aqui, olha, um pontinho em meia. E depois dele, nós vamos dar outra laçadinha. Então, o fio tá atrás, gira na agulha e volta pra trás. Dá só uma voltinha. Agora que a gente chegou nos três pontinhos, a gente vai colocar o primeiro marcador. Vou colocar aqui o roxinho. Então, eu coloco o marcador dentro da minha agulha. E o que a gente faz agora é tecer esse terceiro pontinho aqui, como se nada tivesse acontecido. Então, eu teço o ponto meia. Cheguei nos dois últimos pontinhos, eu vou fazer uma laçada na... Desculpa, eu vou colocar o próximo marcador. Ó, tem que colocar aqui o próximo mocinho. E agora sim, eu vou dar a laçada na minha agulha. Então, o fio que tá lá atrás, ele vem, gira em torno da minha agulha, volta pra trás. Esse segundo pontinho aqui, antes de terminar minha carreira, eu teço em meia. Antes de tricotar esse último, eu dou mais uma laçadinha. E o último ponto é em meia. Esse começo, gente, ele é assim mesmo. Ele é bagunçado, ele é uma loucura, é marcador, é ponta, é laçada. Calma, que esse iniciozinho, ele é importante pra gente começar o nosso chale, tá ok? Porque a gente vai fazer como se fosse dois chales triangulares para depois costurar. Então agora a gente vai para a segunda carreira. A minha segunda carreira, ela é toda em ponto meia. E eu vou mostrar para você como manter as laçadas não como furinhos. Eu vou fechar as minhas laçadas por opção pessoal. Então o primeiro ponto eu vou tecer em meia. E aqui eu tenho uma laçada. Minha laçada é esse ponto que fica assim, com esse furo e inclinado na minha agulha. Como eu não quero que ela forme furinhos, então eu não vou entrar aqui, olha. Eu não vou entrar no meio do ponto.
Eu vou pegar essa perninha aqui da frente, olha, onde tá o meu dedinho. E eu vou entrar da esquerda pra direita nesse ponto. Eu entro com ele cruzadinho. Desço ponto meia e puxo pra frente. Dessa forma, a minha laçada fechou. O próximo ponto é em meia. E eu tenho aqui outra laçadinha. Como eu falei pra vocês, eu vou tricotar essa perna da frente, da esquerda pra direita, teço em meia e volto. Cheguei no marcador, passo o marcador. O ponto entre os marcadores é sempre em meia. Passo o próximo marcador, outra laçadinha, vamos lá mais uma vez, olha. Da esquerda pra direita, teço em meia, esse é um ponto em meia. Outra laçadinha, olha. Este é o meu celular, que eu esqueci de silenciar. E o último ponto em meia. Deu pra entender a segunda carreira? Conforme a gente vai tecendo, vai ficando mais fácil. Na terceira carreira, nós vamos agora começar a crescer a nossa peça. Então, vamos lá. A gente vai fazer o primeiro ponto em meia normalmente. Depois, nós vamos dar uma outra laçada, então, de trás pra frente. Agora, a gente vai fazer meia até chegar no marcador. Então, não importa quantos pontos eu tenho aqui no meio. Aqui, no caso, eu tenho três. Eu vou tricotando em ponto meia. Cheguei no primeiro marcador. Quando eu chegar no marcador, eu vou fazer uma laçada na agulha e passar o marcador. Esse ponto entre os marcadores é sempre em meia. Passo o meu segundo marcador. E agora, antes de começar a tecer esses próximos pontos, eu vou fazer uma outra laçada. E agora eu faço meia até chegar no último pontinho. Então, vamos lá. Meia, meia, meia. Opa, cheguei no último pontinho. Antes de finalizar, eu dou uma laçada. Então, só para recapitular, eu faço quatro laçadas. Uma laçada depois do primeiro ponto e uma antes do primeiro marcador. Depois do segundo marcador e antes do último ponto. São quatro laçadinhas. A quarta carreira é toda em ponto meia. Então, vamos lá pra gente manter as laçadinhas fechadinhas por enquanto. Então, eu teço meia, olha, cheguei na laçada. Vamos lá, da esquerda pra direita. E sigo tecendo todos os outros pontos em meia. Cheguei na outra laçada antes do marcador. Da esquerda para a direita, teço em meia. Passo o marcador, o ponto entre os marcadores é sempre em meia. Passo o segundo marcador. Outra laçadinha. Tá dando pra você perceber que não é tão difícil? Olha, aqui a gente tece cruzado pra fechar a laçadinha. E sigo tecendo em meia até chegar na laçada. Teço ela cruzadinha. O último ponto é em meia. Agora que eu tenho 13 pontos na agulha, eu vou repetir novamente as carreiras 3 e 4, 3 vezes mais. Então, vamos lá novamente repetir a carreira número 3. A gente faz o primeiro ponto em meia, laçada na agulha, teço em meia até chegar no primeiro marcador. Quando eu chego no primeiro marcador, eu faço uma laçada na agulha, passo o marcador, teço o pontinho em meia, passo o segundo marcador, faço uma laçadinha na agulha, teço em meia até o último ponto. Antes do último ponto, eu coloco a minha quarta laçada e posso terminar normalmente. Agora, eu repito uma carreira toda em ponto meia, lembrando de fechar as laçadas.
Outra laçadinha, vamos fechar. Agora eu fiz a primeira repetição, vamos para a segunda repetição. Então, vamos repetir a carreira novamente, a carreira número 3. Primeiro ponto em meia, laçada. Todos os pontos em meia, até chegar no meu marcador, no meu primeiro marcador. Cheguei no primeiro marcador, laçada, passe o primeiro marcador... Um ponto em meia, passo o segundo marcador, outra laçada. Agora eu teço em meia até o último ponto. Cheguei no último ponto, eu coloco a minha última laçada. Giro. Uma carreira toda em ponto meia, agora pelo avesso. Lembrando que as laçadinhas nós vamos manter fechadinhas. Então, eu teço ela cruzada da esquerda para a direita. E os outros pontos são todos em meia. Essa foi a minha segunda repetição. Viu como a peça está crescendo? Vamos agora para a terceira vez que eu vou repetir. Nós fazemos o primeiro ponto em meia, laçada na agulha, todos os pontos em meia até chegar no primeiro marcador. No primeiro marcador, laçada na agulha, passe o primeiro marcador, pontinho em meia, passo o segundo marcador, outra laçada na agulha e eu teço em meia até chegar no último ponto. Eu chego no último ponto, eu faço laçada e aí eu posso terminar a minha carreira. Giro, carreira do avesso toda em ponto meia, mantendo as laçadas fechadinhas. Nós encerramos a nossa terceira repetição. Antes da gente prosseguir, a gente precisa parar e verificar se nós temos 25 pontos na agulha. Então, vamos lá? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Confere pra mim se você tá certinho. A gente agora vai seguir pra 11ª carreira.
A carreira de número 11 é idêntica ao que a gente já está fazendo, então é uma peça bem simples. Vamos tecer o primeiro em meia, laçada na agulha, tecer em meia até o primeiro marcador. Então vocês percebem que é uma peça muito fácil da gente memorizar a execução. E a gente já está com uma peça até grande. Então a gente já começou todo o triângulozinho que a gente precisa. Laçada na agulha, passe o primeiro marcador, um ponto e meia. Esse ponto entre os marcadores é sempre em meia. Passou o segundo marcador, laçada na agulha e eu teço em meia até o último ponto. Agora a gente vai para 29 pontos na agulha. Então vai conferindo junto comigo. Se você não tiver essa quantidade de pontos, é porque você errou em algum lugar. Agora a gente faz a laçadinha e termina a carreira. A carreira de número 12 é também, novamente, toda em ponto meia. Então vamos lá. Um ponto e meia, mantém as laçadas fechadinhas. E vamos fazendo, olha, todos os pontos em meia. Até o final, só trabalhando as laçadas. Terminei a carreira de número 12, a gente tem que estar com 29 pontos. Pare, faça a sua contagem. Se estiver tudo certo, vamos agora repetir as carreiras 11 e 12 mais duas vezes para ter 37 pontos. Então vamos repetir mais uma vez e agora para o vídeo não ficar muito cansativo, eu vou agilizar essa parte do vídeo, tá bom? Quando a gente terminar, a gente fez toda essa repetição que eu já mostrei pra vocês, né? Um pontinho, laçada, todos em meia, laçada, marcador, meia, marcador, laçada, todos os pontos em meia, laçada e último ponto. Nós vamos ter 37 pontos na agulha e o nosso trabalho tá começando a virar um triângulo. Esse não é um xale que vai ficar assim, ele começa assim, ele vai sendo feito como um triângulo invertido. O que nós vamos fazer agora é passar para a repetição das carreiras 17, 18, e essa é uma parte que a gente vai mudar para fazer as laçadinhas no nosso trabalho. Então vamos lá, vou mostrar a 17 e a 18 para a gente encerrar o nosso desenho.
Agora a gente vai para a carreira de número 17 e é a carreira que vai formar os nossos furinhos e nessa a gente vai mexer nas laçadas. Então vamos lá, a gente vai fazer o primeiro ponto em meia e depois nós vamos fazer uma laçada e outro ponto em meia. Agora nós vamos ficar repetindo, laçada, dois pontos juntos em meia, então vamos lá, dois pontinhos juntos em meia. Repito novamente, laçada, dois pontos juntos em meia. Laçada, dois pontos juntos em meia. Então, como tá dentro do asterisco, eu fico repetindo. Laçada, dois pontos juntos em meia. Laçada, dois pontos juntos em meia. E eu repito, gente, até chegar no meu primeiro marcador. Laçada, dois pontos juntos em meia. Laçada, dois pontos juntos em meia, laçada, ó, cheguei, dois pontos juntos em meia. Quando eu chego no meu primeiro marcador, tem um fiozinho aqui, deixa eu só ajustar aqui, prontinho. Quando eu chego no primeiro marcador, antes de passá-lo, eu faço uma última laçada. E agora sim eu posso passar o meu marcador. O ponto entre os marcadores é sempre em meia, então aqui não tem que fazer nada. Passo o segundo marcador. Depois que eu passo o segundo marcador, eu faço laçada novamente e torno a repetir. Dois pontos juntos em meia. Laçada, dois pontos juntos em meia. Laçada, dois pontos juntos em meia. Laçada, dois pontos juntos em meia. E eu vou repetindo até chegar nos meus dois últimos pontos. Cheguei nos dois últimos pontos da carreira. E aí, quando a gente chegar neles, nós vamos fazer laçada, um pontinho e meia. Laçada e o último ponto é em meia. A gente criou várias laçadas nessa nossa carreira. Então agora, na carreira de número 18, nós vamos manter os furinhos da laçada. Então aqui, nós não vamos mais tecer as laçadas na diagonal. Nós vamos tecer o primeiro ponto em meia. E quando a gente chegar numa laçada, nós vamos agora entrar com a agulha no meio da laçada. Não mais tecer assim, olha, cruzado para fechá-lo. Nós vamos entrar no meio da laçada, tecer em meia e retornar para frente. Deu para entender? Dessa forma, os furinhos vão ficar, olha, bem aparentes. Então, a gente entra no meio da laçada, tece e retorna. Tecemos meia e pelo meio da laçadinha. Quando a gente chegar no primeiro marcador, cuidado, porque a gente tem aqui uma laçada antes dele. Passo o marcador, tece um ponto e meia normalmente, passo o segundo marcador e aqui nós já temos, olha, outra laçada. Então, vamos colocar a agulha no meio dela, tecer em meia e retornar para frente. E sigo tecendo meia e laçada, né, em meia. Meia e laçada em meia. Tô terminando agora a minha carreira e eu vou mostrar para vocês o resultado disso. Como a gente fechou as nossas laçadas, elas ficam menos aparentes nas carreiras de número 1 até as carreiras de número 12. Mas nas carreiras 17 e 18, nós vamos ter as laçadas formando furinhos. Eu tenho aqui a peça maior para mostrar para vocês o que, que a gente produziu, olha. Nós fizemos isso daqui. Cadê? Aqui.
Nós fizemos toda essa parte aqui, que foram as carreiras de número 1 até as carreiras de número 16. E a 17 e a 18 formam os furinhos. O que eu vou fazer agora é apenas repetir as carreiras 11 a 18. Que aí a gente vai formar essa parte com as laçadinhas. E eu repito novamente. 11 a 18. 11 a 18. 11 a 18. 11 a 18. Deu pra vocês entenderem? 11 a 18. E assim sucessivamente, até que a minha peça cresça. E ela vai crescer bastante, tá bom? Para o vídeo não ficar cansativo, eu vou tecer pro lado de cá e volto para mostrar para vocês a minha peça já bem compridinha, tá ok? Voltei, amigos, já se passaram alguns dias e eu vim mostrar para vocês o meu trabalho, como é que ele ficou. Eu tenho 10 dessas linhas com furinhos aqui, olha. Então, se a gente for contar, a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu sei que não dá pra ver muito na câmera, principalmente nas partes mais escuras. Mas eu tenho 10 partes com esses furinhos. Significa que eu repeti 10 vezes as carreiras de 11 a 18. Vou mostrar o quanto sobrou do novelo pra vocês. Não tenho o suficiente pra fazer uma próxima repetição. Então eu vou parar aqui e eu paro pelo direito da peça, olha. Tá vendo? O fio inicial tá apontando pro direito. Quando a gente terminar, se você quiser a medida, eu fiz 40 centímetros aproximadamente de altura. Da pontinha até no topo. E agora eu tô pelo direito da peça. Eu fiz a última repetição aqui em cima, da carreira de número 11 a 18. E agora eu vou arrematar a minha peça. Eu vou então mostrar um pouquinho. Eu vou arrematar da seguinte forma. Eu vou pegar o primeiro ponto e tecer em meia, perfeito? O segundo ponto eu também teço em meia. Agora que eu tenho dois pontos na agulha da direita, eu vou passar o primeiro ponto da minha agulha sobre o segundo ponto. E aí eu volto a ficar com apenas um pontinho. Agora a gente pega esse próximo ponto da agulha da esquerda. Vou tecer ele em meia. Tornei a ficar com dois pontos na agulha da direita. Então, eu passo o primeiro sobre o segundo. Vamos pro próximo pontinho. Teço ele em meia. Fico com dois pontos na direita. Passo o primeiro sobre o segundo. Próximo ponto. Teço em meia. Passe o primeiro sobre o segundo. Em cima de todos os pontos da minha carreira. Tô chegando aqui nos últimos pontinhos da minha carreira. Vou mostrar pra vocês como que a gente vai finalizar o nosso trabalho. Cheguei no último pontinho, a gente vai tecer ele em meia, passar o anterior sobre ele. Inevitavelmente, a gente vai ficar com apenas um pontinho na agulha. Vocês viram que eu puxei ele um pouquinho a mais aqui e agora eu vou cortar ele. Eu deixo aproximadamente uns 30 centímetros, apenas para depois arrematar esse fio. E ele passa dentro, fechando, olha. Finalizei o meu arremate. Ele fica dessa forma aqui. Deixa eu aproximar para mostrar em detalhes. Quando a gente termina uma frente, nós vamos agora fazer a outra. Então, você vai tecer tudo novamente, como eu acabei de mostrar pra vocês, do início até o finalzinho, pra gente fazer duas peças iguais. Bom, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho, eu tô usando a minha irmã, como que você vai fazer a montagem pra gente costurar o xale no seu corpo, tá bom?
Você vai pegar a peça pelo direito, que é quando a gente tem o fio que tá pro lado do direito, apontando pro lado do direito. E ele vai ficar posicionado em cima da nossa linha do corpo. Então a gente vai acompanhar todo o desenho do nosso braço na pontinha do nosso xale, tá bom? Que por enquanto é um xale para virar o poncho. Então eu vou posicionar ele bem aqui e eu vou fazer o mesmo com o outro lado, pra gente deixar ele bem certinho em cima do ossinho. E você vai mover o seu xale na direção que você quiser o decote. Então eu imaginei que pra minha irmã, olha, a gente tem a primeira fileira de bolinha e a segunda. Eu coloquei o marcador bem no comecinho da primeira bolinha. E eu faço a mesma coisa com o outro lado. Então daqui pra baixo a gente vai costurar. Então ele vai ficar dessa forma aqui. Vira pra mim. Na parte das costas, você vai fazer a mesma coisa. Se na parte das frentes eu marquei a primeira coluna e a segunda coluna, eu venho no primeiro furinho, coloco o marcador. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Tá. Tá ótimo. E aqui a gente tem, olha, a primeira fileira de furinhos com a primeira fileira. Então eu faço a marcação, porque daqui pra baixo eu vou costurar. Perfeito? Então eu vou fazer essa costura daqui pra baixo e depois eu saio colocando as franjas em toda essa lateral. E aqui a gente já tem, olha, o caimento da peça, como vai ficar. Eu pensei num poncho que quando a pessoa levantasse os braços, ele não atrapalhasse muito a movimentação. Então ele vai ficar isso aqui depois de pronto. E quando a gente fecha o braço, ele faz esse babado naturalmente. Percebe? Decote em V, se você quiser depois, você pode fazer um trabalho em cima do decote, mas não tem necessidade. Então agora eu vou mostrar pra vocês a parte da costura e como que eu vou colocar as franjas, que são opcionais, se você quiser ou não, tá ok? Então vamos lá que eu vou mostrar agora a costura.
Depois que a gente costura, a gente vai agora aqui, olha, colocar as franjas. E pra isso você pode usar qualquer fio do tipo molê que você tiver na sua casa. Eu separei uma cor escura, uma cor clara, vou fazer uns testes aqui. E a gente vai colocar como a gente coloca a franja em cachecol, em toda a lateral da nossa peça. Gente, é bastante. Primeira coisa que eu vou fazer é cortar pedaços assim, olha, de 34 centímetros. São vários. E eu decidi que eu vou fazer um chumacinho azul escuro e um chumacinho azul claro. Mas é, como eu falei, é critério. Então eu vou cortando aqui todo o meu novelinho, usando aquela medida de 34 centímetros, que também é o tamanho da franja que eu escolhi fazer. Vou só mostrar pra vocês como que eu faço pra pregar. Você vai dispor ele da forma como você quiser. Eu vou colocar três filamentos assim, olha, juntinhos. Vou colocar as pontinhas todas juntinhas pra depois não ter que aparar a minha peça. Dobrar isso aqui ao meio. Mais uma vez eu coloco as pontinhas todas uniformes, olha. Pra depois não ter que aparar tanto. E eu vou pegar uma tesoura, uma agulha, qualquer coisa que eu tenho. E vou começar aqui dessa ponta, bem grandona. Então eu vou entrar aqui com a minha tesoura e vou fazer um furo bem grande, olha. Pra passar os três fiozinhos. Quando eu faço isso, de frente, do direito, em direção às costas do atrabalho, né, do avesso, eu vou botar novamente os filamentos emparelhadinhos, é como eu gosto de fazer, tem gente que faz de qualquer forma e depois só apara. Vou corrigir aqui eles, ó, dá um trabalhinho, mas artesanato é assim. Prontinho. Aí eu vou puxando pra ajustar e agora eu passo eles dentro da argolinha, olha, o desenho que faz é esse aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu fiz o número 8, assim, um Q. E vou puxando até fazer um nozinho. Quando eu faço nozinho, eu posso soltar e eu tenho uma franja bem grande. Eu gosto de franja, tá, gente? Por isso ela fica nesse tamanho. Vou contar dois dedinhos e vou colocar a próxima franja, que vai ser em azul claro. Vou contar mais dois dedinhos e assim eu vou fazendo até terminar minha peça. Gente, eu vou terminando então o vídeo por aqui, espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula de hoje. Comente, curta, compartilhe, sabe? É muito bacana ter essa força de vocês. Se você confeccionar, não esqueça de escrever hashtag blogbyday lá nas redes sociais. Visite o blog e as categorias de pontos, aulas, ponchos, cachecol, adereços no tricô, casacos. E a gente se vê semana que vem. Tchau!